É daquelas pessoas que gosta de controlar tudo o que se passa na sua conta? Então, se ainda não sabe, vai gostar de saber disto. Na app, aceda a débitos diretos no menu Mais. E debaixo de conta, deslize para a esquerda e para a direita para escolher a conta pretendida. Mais abaixo, pode ver os débitos diretos ativos e inativos na conta que escolheu. Se carregar numa das autorizações, tem acesso a um conjunto de estatísticas e a todo o histórico de movimentos. Do lado direito, em detalhes, pode encontrar, por exemplo, o número da autorização e a data de criação. Nos três pontinhos, ao lado do nome do comerciante, tem ainda a opção de editar e desativar a autorização. Simples, não é? Se precisar de ajuda, fale connosco nas nossas redes sociais ou no Apoio AB.